Gente, a gente sempre fala aqui de cantores que são chatos, que são malas, que param o show por qualquer coisa, não entram no palco, não sobem ao palco por qualquer motivo, cancelam o show. Hoje nós vamos fazer diferente. Nós vamos mostrar famosos que foram além. Poderiam ter parado o show, mas não. Resolveram continuar. O que eles fizeram, Fabiola? Foi um show que teve neste final de semana, um evento que teve no Rio Grande do Sul. E eles mostraram que com eles não tem tempo ruim. Dá uma olhada em Zezé de Camargo e Luciano nessas fotos muito bonitas que a gente recebeu. Eles fizeram um show debaixo de chuva. Olha lá, olha o Zezé, o garoto da camiseta molhada. Olha lá. Porra, podia ter tomado foi no um Rio choque. Grande do Sul esse show. Por que choque? O Lombardo tá falando que ele podia ter tomado um podia, choque. Podia, claro, sim, podia. Claro, podia ter tomado um choque. Por causa do microfone? Ué, olha lá, o Luciano. Claro. Tem toda a parte elétrica, eletrônica. Mas eles ali não se incomodaram e o público também ficou, né? Olha lá, olha a quantidade de gente que tinha lá. Olha essa foto. Foto muito linda essa foto, olha isso. Tá bombado, hein? Ó. Obrigada, Leide, pelas fotos. Olha só o muque do Zezé ali, cara. Ó, o Zezé tá com o muque, né? Olha. Gente, rapaz, vocês estão olhando o muque do Zezé? É uma foto linda. Não, mas linda, eu acho que o Zezé tinha que ganhar o título de o Mr. Garoto da Camiseta Molhada. Olha só. Mr. Sertanejo. Olha lá. Olha lá, o pessoal tudo debaixo de chuva, ninguém nem se incomodou. O show certamente devia estar emocionando. É, o cara podia ter interrompido o show, fala, a gente volta daqui 20 minutos, deixa a chuva parar. Mas não, ó, os caras seguiram. Olha só o Luciano, parece um modelo, olha. E olha, o Luciano meteu a jaqueta de couro e foi pro show.